E é isso aí, pessoal. Vou fazer mais um vídeo pra vocês aí, tá? De dois carrinhos aí que a gente fez aí. Um Fiesta, né? E essa estradinha, tá? Foi pouca coisa, tá, pessoal? Mas só pra deixar registrado aí a manutenção desses carros aí, beleza? Serviço que a gente faz também aqui na oficina, tá? De alguns carros é vantajoso aí trocar as buchas, né? Da balança, igual vocês vão acompanhar no vídeo. Outros não, tá? Depende muito de cada caso, é um caso, tá? Tem que ser analisado aí, beleza? Do que vale a pena na hora ali. Bacana? É isso aí. Então com esse Fiesta aqui 2011, tá? Fazer a substituição aqui a primeira mão a gente ia substituir a balança completa, tá? O cliente até trouxe uma, só que ela estava errada. Aí a outra, que era correta para esse carro na loja que ele comprou, custava bem mais cara, né? Aí eu passei a opção para ele, a gente estar substituindo aí só a bucha que está estourada, né? Que é a bucha dianteira da balança, beleza? A traseira estava em bom estado e o pivô também está em bom estado. Então a gente vai substituir aí só a bucha aí nesse caso, beleza? É até bom observar aqui por baixo, esse carro voltou aqui, pra gente estar fazendo esse outro serviço. A gente está observando aí que vazamento aí que ele tinha bem grande no motor, que tinha sido até condenado aí a junta do cárter. No caso aqui não tinha nada a ver com isso, tá, pessoal? O vazamento era lá em cima na tampa de válvula e o vazamento descia escorrendo, sujando toda a parte de trás do motor, sujando aqui a parte do cárter. Então parecia que estava vazando no cárter. Mas na hora de fazer esse diagnóstico é bom. Eu deixei até a observação ao cliente, né? Eu falei, não, vamos tirar o vazamento da tampa de válvula, lavar o motor por completo e depois vir monitorando para ver se tem mais algum ponto de vazamento, né? Que na junta da tampa de válvula era nítido. Beleza? Essa parte aqui ficou tranquilo. Já tem um bom tempo já que a gente executou esse serviço aqui, já tem mais de mês já. Não sei se tem 2 meses, não sei o certo. Ele pediu para dar mais uma olhada, né? Sempre que ele vem aqui ele faz o que tem que fazer e pede para ver se tem mais alguma coisa para ele se programar mais na frente para estar resolvendo, né? Então, já tem, tá, pessoal? Carro nacional é complicado, né? Eu tenho aquele vazamento comum ali na carcaça da válvula termostática, tá? Parece ser só nas abraçadeiras, mas dá para ver que já tem um pouco de silicone ali. Então o ideal é substituir a carcaça completa, tá? Parecendo que ela tá toda ressecada já. Beleza? Aí você vai mexer para tentar reapertar alguma coisa, aí puf, aí o troço quebra na sua mão, aí está enrolado. Então é melhor sempre tá dando essa prévia aí, avisando o cliente para ele se programar aí para substituir a peça, beleza? É isso aí. A balança já tá até aqui, ó. Já até removi a bucha, né? A bucha daqui, tá? Essa outra parte de trás da balança tá boa ainda. E o pivô também tá bem firme, tá duro. Então não tá com a coifa rasgada nem nada, então vai dar para substituir aqui só a bucha, né? E o cliente economizou na peça, aumenta um pouquinho mais na mão de obra, mas mesmo assim valeu mais a pena do que trocar o componente completo ali naquele caso ali, né? Tô com esse outro Sandero aqui, 2010, tá? 1.0. O cliente está reclamando de... Esse aqui é aquele motor D4D, né? Que quando liga o ar, às vezes o carro morre, né? Mas vai morrer mesmo, tá, pessoal? Parece que ele mandou adaptar esse ar desse carro, tá? Olha lá, você liga o ar, ó. A marcha lenta vai quase abaixo, quase morre, né? Por que tá acontecendo isso, pessoal? O ar-condicionado desse carro tá ligado meio que direto, né? Não tá passando pelo módulo. Você liga o ar aqui, o compressor já entra imediatamente, tá? O módulo não tá gerenciando essa parte do ar-condicionado, então infelizmente aqui não tem jeito não. Só ele passando todo o sistema do ar-condicionado, né? A parte de solicitação, né? Que na verdade você não liga o ar direto, você solicita ao módulo e o módulo corrige a marcha lenta, faz toda a preparação do sistema de injeção para o compressor entrar, né? Aí por isso que você quase não sente a entrada do compressor, né? Quando é original, olha lá, ó, vai a quase zero e demora bastante para corrigir. Aqui infelizmente não tem muito o que fazer não, aqui só fazendo com que o ar fique inteligente, né? Passando pelo módulo, né? E é um trabalhozinho um pouquinho mais técnico, mais complicado, aqui não é uma simples limpeza de corpo de borboleta que vai resolver o problema não, tá? Que isso aqui também parece que já foi feito, limpeza de corpo de borboleta. Beleza?
ia falar Celta não, esse é um Sandero 2010, 2011, se eu não me engano, motorzinho 1.0 D4D. Sistema de ar-condicionado, você vê que foi meio mal adaptado, né, batendo. Foi colocado reservatório foi colocado direção hidráulica e ar-condicionado nesse carro, reservatório solto. Uma adaptaçãozinha mais ou menos, né? É isso aí. Foi para esse outro Celta aqui para verificar o funcionamento. O cliente reclama que o carro está fraco. Já substituiu velas e cabos. Trouxe aí para a gente ver o que está acontecendo, né? Talvez olhar injetores, tirar um vazamento que tem no câmbio e por aí vai. Beleza? E é isso aí. O Fiestinha tá aí, pessoal, prontinho, show de bola. Já com a bucha substituída. Não deu para mostrar muitos detalhes porque é um serviço que não tem muito o que mostrar. Está passando um orçamento a respeito da válvula termostática aqui, de uma limpeza do sistema de arrefecimento, né? E até a troca desse reservatório aqui, que já está bem feinho aqui na minha opinião. Não dá nem para ver o nível direito. Beleza? E aí, pessoal, beleza? Mais um vídeo aí. Fazer uma substituição aí das buchas do fecho de mola dessa estrada 2010, tá? É uma estrada Adventure Locker, né? 1.8, motor Chevrolet. Duas de injeção acesa ali, mas é por conta do GNV, né? A gente vai fazer a substituição aí. Detalhe, câmbio manual, né? E não é automática, né? Não é dual-logic no caso, beleza? Vamos iniciar a manutenção dela aí, bacana? Tô fazendo um barulho bem chato na parte traseira desse carro, tá, pessoal? Um barulho bem chato. Aí segue aí o vídeo aí. Vocês veem o que pode ser, né? Se você tiver uma estrada e estiver fazendo barulho na traseira, um barulho de ringido, né? Segue aí. Olha como é que tá o estado dessa bucha aqui da estrada lá do fecho de mola, né? Estouradaça. Chega a dar pra ver que a bucha, a parte de ferro dela, tá mais deslocada pra cá, ó. Aí fica pegando ferro com ferro aqui, ó. Olha que a bucha já... Chega o pino do meio dela, chega a estar solto. É detonadaça essa bucha aqui. Olha como é que é a nova aqui, ó. Fica no centro certinho o ferro aqui, ó. Do lado de lá não tá tão estourada não, mas... Já tirar a peça dessa toda fora e deixar a outra para daqui a pouco tá fazendo barulho, isso não vale a pena. Beleza? Aí tá aqui, ó. Tirei uma mola fora desse lado, a gente trocar um lado, depois a gente vai e troca do outro lado aqui, que não deixa de estar estourada também. Olha como é que tá mais para um lado aqui, ó. Aí isso fica ringindo, fazendo um barulho chato pra caramba aqui atrás aqui. Aqui na estrada, pessoal, a gente já substituiu aqui as buchas, tá? Traseira do fecho de mola, tanto aqui as traseiras, né? Dos dois lados. Você pode ver que agora tá alinhadinha aqui, ó. Antes ela tava meio de lado, né? Não sei se estava mais pra cá ou era mais pra cá. É só quem lembra aí no começo do vídeo vai dar uma olhada que vai entender. As de cá não tava tão ruim, tá? Mas como não já tava com o fecho completo fora, a gente já trocou logo as 4 buchas, né? Fica um serviço mais garantido, né? Por mais tempo. Beleza? Tá aí, ó. O fecho de mola dos dois lados já tá no lugar. Confesso que é um serviço que eu particularmente nunca tinha feito, tá, pessoal? Lá na outra oficina, sempre que chegava esse tipo de manutenção, a gente sempre pedia pro cliente levar direto no moleiro, né? O pessoal que trabalha aí com mola, aí lá eles faziam a substituição. Mas aqui eu acabei pegando para fazer o serviço, a gente conseguiu executar aí tranquilamente, beleza? E vou mostrar as buchas para vocês ali. E aqui tá as buchas, pessoal, que foram substituídas. Aqui são as maiores, né? Que vai ali na parte dianteira da mola, beleza? Pode ver que ela tá ruim, tá desgastada e tal, mas não era o principal problema do carro, beleza? Tá aqui as duas, ó. Essa aqui já tá mais feia, né? Mas, como eu falei, o ideal aí era a substituição das 4 mesmo, para ficar bacana, serviço garantido por mais tempo, né? Porque às vezes troca essas de trás e depois essa outra, depois de um tempo, poderia estragar e tal. Essa outra aqui já tava feia. Você pode ver que essa parte aqui não foi eu que tirei não. Esse aqui já era o ferro com ferro que já tava pegando ali na parte da mola, né? Na parte de dentro. Beleza? Aí ela corria de lado aqui o pino e causava barulho na traseira do carro. Essa outra aqui do mesmo jeito, bem detonada mesmo. Foi utilizada aí as buchas da marca Mobesani, tá? Beleza?
Esses pacotes maiores aqui são da traseira, né? Da bucha dianteira, na verdade, aquela maior. E essa outra aqui é a menor, né? A parte traseira ali da balança. Beleza? É isso aí, pessoal. Uma volta teste aqui com a estrada, pessoal. Depois de ter finalizado o serviço aí, né? Ficou show de bola, tá? Sem nenhum barulho mais. Esse carro, já falei no começo do vídeo, né? Ele é 2010. Ele tem 164.220. Beleza? Ficou show de bola. Aí segue a dica aí, quem tiver um barulho na estrada aí, tipo um ringido na traseira, é um problema comum que dá no feixe de mola, né? Mas como eu falei no vídeo, eu mesmo nunca tinha trocado, não. Mas até que achei uma tarefa um pouco que tranquila. Beleza? É isso aí. Ah, outra coisa, pessoal, nessa estrada que não tá muito legal é a embreagem, tá? A embreagem aqui, breve aí vai ser necessária a substituição aí do kit de embreagem. A embreagem tá um pouco alta já, pesada, né? E também já tá trepidando um pouco na saída. Tá saindo bem alta e trepidando. Acho que o cliente acho que já deve estar ciente disso aí. Se não tiver, eu vou avisar ele a respeito. Finalizar o vídeo aí, pessoal, desses dois carros aí, vendo um vídeo bom aí, ó, pra quem gosta de mecânica aí, ó, do canal do Teobaldo, né, muito bacana aí o canal dele, sempre acompanho aí, beleza? É isso aí, pessoal, se gostou desse vídeo aí, não se esquece de dar um like aí, se inscrever no nosso canal, beleza? Se tiver interessado em fazer serviço com a gente aqui, tá? Angra dos Reis, Rio de Janeiro, tá? Tem um e-mail logo abaixo aí na descrição do vídeo aí, só mandar um e-mail lá que a gente bate um papo aí, conversa a respeito aí, beleza? Você trazer o seu carro aí pra gente fazer uma manutenção nele aqui na oficina. Bacana, pessoal? Um abraço, fui!